Olá, como vai? Tudo bem? Eu entrei aqui 20 minutos mais cedo. Na verdade, não. Na verdade, 6 minutos mais cedo. E vamos começar a nossa live. E essa terceira parte da live, né? A terceira live, onde eu estou pintando este quadro de um artista. Eu acho que ele é um artista, é russo. Depois está na inscrição aqui para vocês verem o nome do artista, que é um nome muito complexo, né? É Zinsky Pejizas. Pejizas. Eu não sei falar isso, lógico. Eu acho que é russo. Então nós temos aí, gente, um quadro todo feito em acrílica, tá? O quadro todo feito em acrílica. Estou passando alguns macetes da pintura acrílica. Quem puder me ajudar a divulgar aí já, fico muito grato. Eu vou aproveitar e colocar aí o resumo das duas lives anteriores. Doroteia Fernandes, boa noite. Obrigado, Doroteia. Agradeço muito a sua presença. As duas lives anteriores. Mostrar para vocês que é possível usar várias técnicas na mesma pintura.
agradeço demais, William, seu apoio. Grande personalidade, William Lippe, sempre me incentivando, né, William? Suca Moreira, grande artista. Ô Suca, coloca os seus canais aí para que as pessoas possam conhecer seu trabalho, apesar que muita gente já conhece, mas é sempre bom, né? Sempre é agradável ter mais uma pessoa acompanhando a gente, né? Então nós temos aí, novamente, né, falando nessa pintura, é uma pintura feita em acrílica. E vamos aí fazer agora, né? Eu risquei, vocês estão vendo aqui, eu risquei com giz, com carvão ou giz, né? Existe um lápis, gente, um lápis branco. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Existe um lápis branco que muitas vezes eu risco com lápis branco. Isso é muito bom, esse lápis é tipo um giz. Se vocês tiverem um giz também é bom. Esse lápis, gente, ele é um lápis seco, tá? Então sai mais fácil. Então isso aqui é seco, é um pastel seco, na verdade, né? E eu risquei também com um carvão. Então, como eu disse, esse quadro é uma releitura de um artista famoso, né? Russo, eu acho. Não tenho certeza se é russo, mas tudo bem. E é uma pintura bem antiga, onde a pessoa que me encomendou sempre via, né, este quadro, uma folhinha, na verdade, na casa da avó dele. Então, acompanhou a infância dele toda, essa imagem. E aí ele pediu para retratar num quadro, né, numa tela maior. Lembrando que essa tela é bem grande, talvez 80 por 90, tá? Tá bom? A minha mão aqui, ó, em comparação à tela. Aqui, ó, um, dois, três, praticamente quatro palmos, tá? Então, gente, vamos começar a nossa live? Eu tô vendo pouca gente na live, hein? Me ajuda aí, gente, a divulgar essa live, tá? Talvez véspera, né, gente? Feriado também, tem esse detalhe. Eu uso as tintas Cofix, gosto muito da Cofix. Eu sempre falo que tem muita gente que compra tinta importada achando que está fazendo bom negócio. Nem sempre, tá? As nossas tintas têm uma qualidade muito boa. E é uma qualidade muito boa. E outra coisa, pessoas lá fora usam muito as nossas tintas, tá? Então vamos valorizar aí, né, o que é da nossa terra, tá bom? E agora eu estou tentando abrir o tubo está duro, não consigo abrir. Eu vou passar uma dica. Quando você vai tentar abrir e não consegue, tiver muito duro, o que, que você vai fazer? Você vai pegar numa quina de alguma coisa, uma mesa. Uma mesa não, que pode estragar. Uma quina de um paralelepípedo, alguma coisa dura. Você vai batendo e virando, tá? E aí vai quebrando a tinta que está aqui, ó. É a que segura. Quando você bate e depois você faz assim, ó, abre fácil, tá bom? É uma dica, né? Geralmente para quem pinta ou até para quem não pinta, né? Quando vocês verem um tubo que não está abrindo, é bom bater, tá? Então eu vou colocar um pouco da tinta branca aqui, porque a tinta branca ela é básica, né? Aqui, tá? Então, boa noite a todos vocês, obrigado aí pela presença. Eu vou agora, gente, a fazer essa árvore aqui e vou fazer os pinheiros também, tá? A voz tá boa aí? Vocês estão ouvindo direitinho? Por favor, gente, dá um feedback.
sombra natural. Essa cor hoje é uma cor que eu uso na minha paleta sempre, tá? Não deixo mais de usar essa cor. Então, na minha paleta de cores, esta aqui é essencial. Vou colocar também o azul da Prússia, tá? O azul da Prússia com esse sombra natural, eu consigo um verde que não dá nem para perceber, mas um verde que vai dar para fazer, é um verde marronzado. Vai dar para fazer a base dessa árvore aqui que eu acho que vai ficar bem legal. Então, tenta evitar usar, gente. Tenta evitar usar o preto puro, tá bom? Aí, ó, a Suca falou que também ela deixa o frasco, né? Quando não abre, ela deixa algum tempo na água, né? Mergulhar na água por um tempo. É, sim, isso também com certeza, porque você deixando na água, às vezes o frasco vai retrair ou expandir e assim quebra essa tinta, né? Que tá colada na tampa. Vilma, obrigado, Vilma, pelo seu carinho. A Leni também, boa noite. Ô, gente, quem eu não falar o nome é porque eu não vi, tá? Então hoje eu vou falar um pouco menos. Eu não consigo ficar falando menos, mas o professor fala mesmo, tá? O que é que eu vou fazer? Eu vou aplicar aqui, né? Um pouquinho de nada de. Queria o produto que não tá aqui. É um médium acrílico, tá? O produto não está aqui. O médio acrílico ou água, tá? Eu vou aplicar no tom do azul misturado com sombra natural. Vou fazer um tom bem escuro. E aí eu venho, gente, aplicando nessa árvore aqui, ó. Azul da Prússia e sombra natural. Eu consigo fazer, ó. Né? Consigo fazer o fundo dessa árvore. O que que é o fundo dessa árvore? É a primeira camada da árvore, tá? Ó. Aperto o pincel, solto. Lembrando que essas bases aqui, elas são mais grossas, né? Tá bom? Isso, gente. A Suca tá aí, ó, me ajudando aí, ó. Vamos compartilhar a nossa live. Ajuda o professor. Manda pra família. Então vamos lá, gente. Eu separei alguns pincéis. E aí sumiu porque eu separei, né? Então, desapareceu o meu pincel. Achei. Esse pincel que eu gosto muito, que é o 422, número 6. 422, número 6. Melhoras, amiga Alda. Eu já fiquei 6 meses sem andar, Alda. Problema de coluna. Duas hérnias de disco. E uma atingiu o nervo ciático, que eu nunca senti tanta dor na minha vida. Eu nem respiro para fazer isso, gente. Então vocês perceberam aí, sombra natural com azul, o tom que deu aqui, não ficou tão preto. Mas também é um pouco complicado, eu sempre falo isso para vocês.
a questão do vídeo, né? Em cada celular, este quadro está de um jeito, uma cor diferente. Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Na televisão está de um jeito, no celular está do outro jeito. Então as cores nunca são fiéis, né? Dependendo dos dispositivos. Ó. Então vocês estão percebendo aí? E lembrando que a tinta está bem diluída, tá? Eu sempre seguro dessa forma, sempre o pano na minha mão. O pano não pode ficar, gente, do lado. É bom que o pano fique sempre na sua mão, tá bom? Levemente, ó. Diluo mais na água, tá? Eu já falei isso, diluindo na água, vocês conseguem mais fluidez da tinta. Então, tenta evitar, para fazer essas linhas finas, tenta evitar diluir com o médium, tá? Para quem não entende muito de pintura, gente, médium é uma solução líquida, mas ela parece até é muito viscosa, então às vezes não permite fluidez aqui, ó, igual estou fazendo aqui, ó. Então só com a água que eu consigo, tá vendo? Esses detalhes, ó. Então vocês estão percebendo que essa ave já vai dando composição para o quadro. E muitas vezes em live tem coisas que eu faço que eu não faria quando eu estivesse pintando aqui, né? Sozinho. Exemplo. Aqui, ó, eu posso até brincar um pouquinho com o reflexo. Eu não farei isso agora, entendeu? Eu não faria se eu estivesse pintando sozinho aqui. Mas muitas vezes eu gosto de mostrar para vocês os efeitos, tá? A nossa luz está vindo de lá para cá, né? E aí a gente, se está vindo de lá para cá, eu vou aplicar depois uma pequena sombra aqui embaixo, ó. Ok? Pegar aqui um pouquinho de branco, aplicar aqui, ó. Depois a gente vai aplicar neve. Então eu tenho que pensar nisso tudo. Muitas vezes o meu modelo não tem certas coisas que eu posso fazer. É melhorar a pintura do outro, né? Entre aspas. Júlia Miura Dias, obrigado, boa noite. Campo Nosso, obrigado, Campo Nosso. Boa noite. Oh, eu te agradeço demais por ter se inscrito aí no meu canal. Eu fico muito feliz, isso me ajuda muito. Eu esqueci quem é o Campo Nosso. Você acredita? Quem é o Campo Nosso? Nossa, esqueci, gente. Quem é o Campo Nosso? É a Aline? Nossa, esqueci mesmo. Eu ando esquecido. Acho que todo mundo anda esquecido, né, gente? Só não esquece a minha live, gente, por favor.
Então, ó, a leveza, gente, tá? Ah, Wagner! Ô, Wagner! Desculpa, Wagner. Perdão. Perdão, Wagner. O Wagner que é o campo nosso, gente. A sua logomarca eu não tô vendo, Wagner. Tá muito pequenininha. É o Wagner Tero, dos grandes artistas que nós temos aí, né? Da arte. Na verdade, o Wagner, gente, faz milhões de artes, né, Wagner? Ele brinca mesmo com a arte, faz lives. Deixa aí, Wagner, o dia que você faz live, por favor, tá? Então vamos lá, vamos continuar aqui a pintar. O que que eu vou fazer aqui nessa árvore? Eu vou texturizá-la. Como? Eu vou usar, gente, um pouco do laranja. Pode ser o laranja 55. Vou misturar o laranja 55 com sombra natural, tá? E eu vou usar também, olha aqui, espátula. É tão gostoso trabalhar com espátula. Eu nem sei por que que eu estou mexendo nisso aqui agora, porque eu tenho que mexer é nessa parte toda aqui, deixar com volume os nossos pinheiros, tá bom? E o Wagner é especialista em pinheiro também, né, Wagner? Gente, eu vou colocar a sombra natural, um pouquinho de branco e um pouquinho do laranja. Laranja, sombra natural, um pouquinho de branco. Aí eu vou aplicar, ó, aqui, ó. Olha que legal. Olha os detalhes, gente, tudo detalhado para vocês, ó. Quem quiser adquirir nosso curso online, hoje nós temos aulas avulsas, tá? Por R$ 39,90 só, para aprender muito. Aí você compra uma aula, né? Se você quiser fazer um teste, compra uma aula só, tenta fazer o quadro e depois você adquire outras aulas. Gente, olha só agora. Levemente, tá bom? Wagner Tero, obrigado, amigo. Sempre me incentivando, né, Wagner? Você é um cara top, mil. Que pena que ele mora tão longe, né, Wagner? Gente, então eu vou chegando mais próximo, tá? Por quê? Para vocês enxergarem, tá bom? Eu quero ver aí se tá legal para vocês aí. Peraí, gente, só tô colocando meu celular aqui, ó. Um momento. Nossa, que trabalheira que tá dando. O celular não fica parado. Aí, gente. Então, aqui tá com tinta ainda, ó. O que é que eu vou fazendo? Vou fazendo as repicadas, ó. Laranja com um pouco de branco e sombra natural. Ó. Ok? Peguei direto na paleta, ó.
Então, ainda está bem molhado, gente. Então, não é interessante fazer com essa parte de baixo molhada. Só que aqui a ansiedade é tanto. Vocês estão percebendo? Delicadeza? Mais branco e um pouco de laranja. Mais branco. Vou limpar com a mão mesmo, ó. Não faça isso em casa. Aí eu coloquei mais claro, tá? Sombra natural, laranja e branco. Ok? Bem do ladinho aqui, ó. Eu crio mais luminosidade. Então eu já consigo a textura, né, da árvore. Pouquinho aqui, a gente, ó. E é muito pequenininho, é muito delicado isso. Ó. Às vezes eu deito a espátula toda. É muito delicada essa parte aqui, tá bom? Sobrenatural, praticamente pura, e vou aplicando aqui também, ó. Porque o sobrenatural ele está mais claro do que a minha superfície, que estava escura, né? Então, sobrenatural, ela é escura também, só que ela estava um pouquinho mais clara, que é o natural dela mesmo. Então, aí, ó, já consigo uma textura. Vocês estão percebendo? Obrigado, Júlia Miura. Campo Nosso está falando o seguinte, gente. Sempre quando vejo as pinturas do Maneco, fico com vontade de pintar com tinta acrílica. Logo, logo farei uma pintura assim. Isso mesmo, ô Wagner. É essa questão, às vezes a gente vê o outro artista trabalhando com outro material e dá vontade de fazer, né? Eu ando pintando muito em acrílica porque seca muito rápido, né? E eu consigo sobrepor as cores no exato momento. Né? Às vezes demora aí uns 5, 10 minutos, seca, e quando seca a gente sobrepõe outros tons. E a pintura, você sabe disso, que é sobreposição de tons, né? Então a gente consegue efeitos maravilhosos. A óleo a gente consegue efeitos maravilhosos? Conseguimos. Só que tem que esperar secar e depois refazer, né? Então a gente precisa de agilidade, né, nesse momento. Então, dessa forma que a gente tem que trabalhar. A Suca também está pintando só em acrílica, né, Suca? Tem muita gente, gente, que tem preconceito com tinta acrílica. Mas os preconceitos são justamente quando a pessoa não sabe trabalhar com a tinta, né? Então, quando você já tem essa noção, você começa a ver essa técnica com outro olhar. Isso é normal, todo mundo, né, que não conhece acaba tendo um preconceito, mas depois começa a entender mais. Então vamos lá, gente. Agora eu vou colocar de uma forma, né, eu estou colocando a câmera um pouquinho mais para lá para eu poder ter habilidade. Então a tela está um pouco inclinada para mim. Mas eu acredito que assim vai dar para me fazer alguns pinheiros, tá? Então esses pinheiros servem como composição do quadro. Né? Parece que está subindo aí. Deixa eu ver se eu consigo colocar de uma forma. Vai ter que ser dessa forma aqui, gente, tá? Marília está aí, boa noite.
Obrigado, Denise. Denise é minha aluna, gente. Ela toca bateria. A Denise é fotógrafa. Denise, eu estou fazendo sua propaganda, hein? Obrigado, Denise. Obrigado, Marília, pela força. Então vamos lá. Existe um pincel que chama leque, né? Eu estou falando do leque, mas eu não estou achando ele. Vocês perceberam que tudo meu some, né, gente? É porque tem muita coisa aqui. Mas tem um pincel leque que dá para fazer alguns efeitos maravilhosos, tá? Só que eu também posso usar outros pincéis para fazer os meus pinheiros. Então vamos lá. Vou usar esse pincel aqui. Eu não tenho numeração dele. É um pincel bem antigo. Vamos ver se eu acho outros pincéis aqui. Ah, tá bom. Vamos lá, gente. Luísa Beltrame, obrigado, Beltrame. Agradeço muito, Luísa. Então vamos aí, gente, agora concentrar aí nesse pinheiro, tá bom? Sombra natural. Tô colocando sombra natural aqui, ó, com um pouco de azul. A gente sabe que a gente consegue tons. Um verde estranho, isso é importante, a gente ter esse verde estranho, né? Tá um pouquinho aguado aqui, vocês estão percebendo, ó. E aí eu vou criar nosso pinheiro, né? Com este pincel mesmo, tá? Sombra natural com azul da Prússia. Eu sei que aqui no meio do pinheiro, gente, ó, é o tronco dele. E eu também sei que deste tronco sai galhos, tá? E que esses galhos têm folhas, mas só que esse pinheiro é um pinheiro cheio, então quase não vai aparecer galhos. Mas se você quiser fazer essa estrutura primeiro de galhos, ó, tá? E depois aplicar as folhas, vocês podem fazer isso também. Muitas vezes a gente faz uma estrutura, tá? Da árvore, ou estrutura de qualquer outra coisa. Pera aí, gente. A gente faz a estrutura e depois a gente cria uma roupagem nessa estrutura. Meu celular aqui desligou, pera aí. Então é isso, ó. Sombra natural com azul. Tá? Então, ó, estou fazendo toda a estrutura só para vocês verem. Mas não vai aparecer nada desses galhos aqui. E a gente sabe que o pinheiro vai aumentando, né? Então é isso aí, ó. Tá? Vai ficando pequeno, né? Aqui. E aqui, ó, vai aumentando. Por que que eu estou ensinando a fazer isso, gente? Eu já vi muito aluno tentando fazer pinheiro, começa a fazer o pinheiro aqui, assim, só de um lado, o pinheiro dele fica todo torto, todo esquisito. Então, por isso que eu falo, faça a estrutura, cria esses galinhos, vai diminuindo, diminuindo, vai ficando pequeno, aqui é grande, e depois aplica as folhas. A chance de ficar bom é grande, tá? Então vamos lá, sombra natural. Ó.
E vocês perceberam que o quadro é todo nesses tons, né? Terrosos. Então nós usamos muito laranja, né? Sombra natural. É um quadro muito com uma paleta de cor, né? Reduzida. Aqui, ó. Então aqui, ó, tô fazendo também, ó, até aqui, ó. Né? Aqui vai ter outra vegetação. Vou colocar até um pouquinho de laranja, ó. Aqui vai ter uma outra vegetação aqui bonita, ó. Vocês viram como que é rápido? Pego, viro o pincel, ó, e solto um pouquinho assim, ó. Então eu crio muito rápido vegetações, aprendendo a fazer volume, né? Vocês conseguem se vocês quiserem. E aí que legal. Ô, gente, o Wagner Tero, ele colocou o nome de Campo Nosso. Tá? Quem conhece o Wagner, dos grandes artistas nossos aí, professor. Então, gente, olha só. Aqui eu já fiz um pinheiro com esses tons, tá vendo? Eu vou usar agora, gente, um tom que chama roxo permanente, tá? Qual que é a função do roxo e tons de lilás numa pintura? Principalmente paisagem. São cores que dão sensação de longe, tá? Então, eu vou colocar um pouco de roxo com branco. E aí eu vou aplicar um pouco de sombra natural nele. Tá? E sempre um pouquinho de branco. Porque aí eu consigo, ó. Tá vendo? Um tom de pinheiro que dá uma sensação que tá mais longe um pouco. Olha lá. Tá lá atrás. Tá vendo? Michele Lopes, te agradeço muito, Michele, pela sua presença. Me siga aí, Michele. Então, gente, ó, mais um pinheirinho aqui, ó. Tá vendo o tom que eu coloquei? Esse tom deu certo, ó. Professor, mas como que o senhor. É senhor porque eu já tô mais velho, tá, gente? Como que o senhor sabe que esses tons dão sensação de profundidade? Geralmente, gente, vocês quando olham para uma coisa real, natural, vocês vão ver aí em terceiro plano, coisas longe. Há uma predominância do azul, principalmente quando tem uma paisagem com o céu bem azul, né? A predominância são esses tons arroxeados, azulados, cinzentados, né? São tons de profundidade. Então, muitos pintores usam esses tons nas suas paisagens para criar uma sensação de longe. Tá? Aí, ó. Professor, fala de novo esse tom que o senhor usou para fazer esses pinheiros. Eu vou falar. É o roxo permanente com sombra natural, tá? Para fazer esses pinheiros bem longe. E um pouco de branco. Então eu consigo um tom bem legal.
Tá vendo, gente? Que interessante. Vou fazer de novo. Roxo, sobrenatural e branco. Aí o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui e colocar mais roxo com branco. Tá? Aqui, ó. Aqui nem pegou. Então, vou forçar um pouquinho meu roxo com sobrenatural. Ó. E cria aqui mais uma silhueta aí, ó. E aqui também vou colocar. Tá vendo que interessante, gente? Como que fica o efeito? E depois eu vou colocar neve em cima desses pinheiros. Mas vocês conseguem sentir aí, né, o processo aí de profundidade, né? Vou forçar um pouquinho a barra aqui, ó. É muito delicado, ó. Né? Tá vendo? É lógico, depois, né, eu vou caprichar mais isso aqui. Isso aqui é para vocês entenderem aí o processo. Para quem pinta, né? Eu acho que gostou aí, né, desses tons aí para dar uma sensação do pinheiro longe. Olha que interessante. Então a nossa floresta aí está se construindo, né? Com pinceladas. Dulcineia Lopes, como vai, Dulce? A Dulce fala assim: ó, não sou pintora, mas admiro e aprecio que quem possui essa arte. Obrigado, Dulce! Fico muito feliz, Doce, saber que você está aí assistindo a nossa live, né? É um momento para a gente relaxar um pouco, né? Então, gente, olha só. Esse amarelo, geralmente, é um amarelo. Como chama, gente? É tipo um amarelo dourado. Ele é um amarelo puxando para o laranja. Então, é uma das coisas que eu estou usando também muito neste quadro, tá? E estou usando também o amarelo puro, né? Que é aquele amarelo primário. É um amarelo sem mistura nenhuma, então é primário. Eu vou limpar agora o pincel. Agora, William, nós vamos aplicar agora algumas neves, né, também espalhadas. Só que é tão pequenininho, gente, essa pintura aqui é tão detalhado que eu não posso usar um pincel muito grande, tá? Vamos lá? Vou fazer agora algumas neves. Vou pegar o branco com roxo, que é o roxo permanente, branco e roxo. Por que o roxo, gente? Eu consigo a neve na sombra, tá?
Eu consigo neve na sombra. Aqui, ó, só repicando, ó. Porque aqui tá tão pequenininho que é um pouco difícil de fazer com um pincel grande. Deixa eu pegar um outro pincel. Vamos ver se eu acho um pincel adequado para essa parte. Vamos ver se eu consigo com este pincel aqui. Vou pegar aqui o branco agora puro. O branco puro. O branco puro é quando a neve, a luz está batendo na neve. Quando eu coloco, gente, o tom, que eu vou fazer de novo aqui, ó, de um roxo. Esse roxo posso até misturar um pouquinho de sombra natural nele. Quando eu faço o tom de roxo, aplico aqui, ó, eu estou falando que é neve que está na sombra, não está batendo luz nessa neve aqui, ó. Então vocês estão vendo aí que eu queria chegar mais próximo, gente. Não sei se fica bom. Então a neve mais arroxeada, cinzentada, eu estou falando que essa neve está. Não está batendo luz direto nela. Tá? Ó, tô colocando aqui nessas folhas, ó. Escurecer um pouco mais, ó. Então aqui eu estou fazendo aí, ó, no movimento, né, como se fosse o movimento das folhas dele, ó. Adriana Paulo, te agradeço muito, Adriana. É uma pintura bem delicada, né, gente? Agora, ó. Então, isso aqui é neve. Fazendo neve na sombra, ó. E essas neves aqui, ó. Tá na luz, ó. Agora com um pincel fininho. Peguei aqui sombra natural, um pouquinho de branco. Eu vou fazer alguns galhos.
está muito molhado ali, então está um pouquinho mais difícil de aparecer esses galinhos. Mas é importante a gente fazer uns galinhos fininhos assim, ó. Isso vai enriquecendo aí nosso trabalho, né? Ao tronco dela aqui, ó. Só que eu não quero que apareça muito esse tronco, não. Então eu vou vir trabalhando, né? Aqui, ó, mais folhagem. Então vocês perceberam, a luz só tá aqui em cima. Ó. Perceberam, gente? Que delicadeza! Esse pincel, a referência dele é o 422, número 6, tá? Eu uso muito esse pincel. Este outro é o 285, número 8. É da Kondo, tá bom? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. 285. Número 8. Gente, nem todos os pincéis que eu colocar aqui, às vezes eu vou saber o número dele, porque já sumiu, né? Eu não consegui decorar. Agora, eu vou pegar um tom de verde. Tem uma cor linda, que eu deveria até ter usado ela, que é o terra verde. O terra verde para essa paisagem maravilhosa. É maravilhoso. Tá? Eu vou pegar um pouco do terra verde aqui, ó, misturar com um pouco de laranja, tá? E vou criar aqui, ó, olha, ó, gente, ó, um volume para dar uma sensação de uma árvore aqui também, ó, ó. Tá vendo? E um pouquinho de laranja com terra verde, mais laranja, eu vou aplicar aqui nessa aqui, ó. É uma árvore diferenciada, ó. Tá vendo? Olha como vai ficando rico o nosso quadro, né? A gente coloca outras vegetações. Agora, com sombra natural, eu posso brincar aqui também, ó. Brincar com os galhos, ó. Interessante, né, gente? Aí, tá ficando tudo gordinho. E aí, para brincar um pouquinho mais, eu coloco um amarelo quase alaranjado, um amarelo ouro. Eu posso aplicar um pouquinho aqui, gente, ó. Ele tá com um pouquinho de branco aqui, ó. Só para dar uma pequena luminosidade ali, olha que gostoso. Obrigado, Luzia. Richard, meu amigo, obrigado. Tanto tempo, hein, Richard, que a gente nem conversa, né? Richard só sabe trabalhar. Cuidado, Shirley, não dirige.
Depois você não assista a live dirigindo. Você vai tomar multa e pode bater o carro. Desliga este seu celular e depois você assiste, tá? Obrigado, amiga. Ô, gente, laranja com branco, tá? Um pouquinho de laranja com branco. Eu vou pegar aqui, ó. O que que eu tô fazendo aqui? Criando um volume também, ó, na vegetação, tá? Um pouquinho desse amarelo ouro, né? E aplicando também aqui, ó, para deixar esta como se fosse uma árvore aqui, ó, na luz, ó. Um pouco de branco também, ó. Né? Que é o branco, a gente sabe que representa as neves, né? Então é uma mistura danada de cores. Ó. Esfumo um pouco, não posso deixar nítido, porque tudo que está ficando longe, gente, não pode ter nitidez, tá? Ó. Então, vocês estão percebendo aí os planos? Novamente, peguei o branco aqui para ficar impuro, tá? E aí, tô aplicando as luminosidades, né? Aí, ó. Com um pincel bem pequenininho, porque lembrando que aqui a pintura, gente, tá muito. Aqui já tá pequenininha as coisas. Peguei aqui um roxo com branco e às vezes um pouco sobrenatural, pode até colocar um pouquinho de preto também, tá? Para aplicar, gente, é neve na sombra, porque aqui eu já tô falando que já tá batendo mais sombra, ó. Tá? Ó. Então, eu falei que hoje a gente ia investir nessa parte toda aqui, ó. Tá perto, gente, só para vocês enxergarem, né? Olha o quadro como tá ficando bonitinho. Espero que o cliente goste do quadro, né? O quadro fica muito interessante. Aí, ó, o roxo de novo, ó, com as neves na sombra. Então a gente pode brincar muito com essas neves aqui, ó, criando novos volumes, ó.
aí cria novas moitas e a gente vai brincando aí com o quadro. Então, o roxo, gente, ele é uma cor complementar, né, do amarelo. Então, quando você coloca os dois juntos aí no do jeito que eu estou colocando, a gente consegue efeitos maravilhosos, tá? Aí, ó, novamente o amarelo ouro, né? E aí eu vou brincando aí, amarelo ouro e um tom mais arroxeado também. E aqui tá muito pequenininho, então não dá para vocês. Não sei se pela câmera vocês conseguem ver, mas vocês estão vendo o tom? Tá um tom mais frio. Por quê? Tá longe, ó. Tô usando roxo, ó. O roxo, a tinta tá mais aguada, aí fica mais transparente ainda. E eu continuo aí com o meu terceiro plano, sumindo aí com os pinheiros, né? Olha que interessante que ficou. Olha o jogo de luz, gente, sombra, luzes colocadas no lugar certo. Boa noite a todos que eu ainda não dei boa noite. Obrigado, gente, por assistir minha live. Minha não, nossa. Aqui é um pouquinho do branco, gente, ó. Então a gente vai viajando aqui, né? Ó, o branco praticamente puro aqui, ó. Na verdade, o branco puro, né? Praticamente, ó, puro. Só que quando eu coloco ele lá, ele mistura, né, um pouco com o fundo. Na verdade, o fundo já tá seco, mas ele fica um pouco transparente. E aí não fica o branco puro. Para ele ficar o branco puro, eu tenho que colocar muita tinta no pincel e largar a tinta. Aí fica purinho. Tá? Então a gente tem que saber que horas que nós vamos colocar a tinta em excesso, que horas que nós vamos colocar a tinta mais rala. Isso aí que é o macete da pintura, gente. Tá? Vou colocar aqui o branco puro aqui também, alguns pontos aqui, ó. Tá vendo? Olha como que a luminosidade já está ficando mais forte lá no fundo. Eu espero que vocês estejam entendendo aí esse processo. Mas, gente, cadê o povo? Tá todo mundo aí? Dá um oi para mim, por favor. Ó, então depois a gente ainda vai brincar. Vou colocar neve nessa árvore aqui, ó, ó. O branco, ó. Ó, como que eu tô repicando, ó. Tem muita neve acumulada aqui, ó.
Então, gente, eu não preciso ver modelo, porque geralmente às vezes modelo não tem. Mas eu posso brincar, eu posso criar, né? Pela lógica das coisas, né? E aí, eu estou colocando branco puro. Por quê? Porque o branco puro ele vai dar a sensação que tem luz pegando a minha neve. Então é uma coisa muito delicada, olha. Ó, o branco puro em excesso. Eu vou largando lá, ó. Tá vendo? Para quem tá na televisão, tá ótimo, né? Tem alguém aí assistindo a televisão, essa live? Obrigado, Dulce. Aqui, gente. Olha aqui, ó. Olha como que eu vou repicando minha neve, ó, para ficar natural, ó. Tá vendo? Olha aqui de novo, ó. Deixa eu ver se eu consigo pôr o quadro mais reto aqui, gente, para vocês verem. Não sei se a imagem está boa para vocês. Eu vou colocar roxo com branco. Esse se chama roxo permanente, com um pouco de branco. Vou aplicar aqui, ó, um pouquinho só. Não quero que fique muito branca aqui a neve, não. Gente, aqui é tão delicado, vocês nem imaginam. É tudo muito fininho. É pintura em acrílica, tá? Depois, gente, esses outros detalhes eu vou fazer, porque deve ficar ruim para vocês assistirem essas coisinhas, né? Aí, gente, aqui, ó, tem essas árvores aqui, né, do fundo também, ó. Aí, ó. Tem que ter luminosidade, ó. Pegar um branco puro.
Então vocês estão percebendo tanto de luz que eu tenho que colocar, tantos detalhes. Deixa eu tentar colocar mais um pouquinho mais de longe para vocês verem o processo da tela inteira. Inteira não, só essa parte aqui. Confusão que estou fazendo, gente. Deixa eu voltar com ele aqui. Só terminar essa parte ali, ó. Pouco de roxo com branco. Essa árvore também toda eu tenho que fazer. Depois eu vou fazer essa aqui. Mexer nela agora não. Obrigado, Luzia. Carrega aí o celular, depois você assiste no YouTube. Essas lives, gente, elas não ficam muito tempo no YouTube, tá? Porque no YouTube hoje, as pessoas pagando, acho que é R$19,90 por mês, têm direito a assistir todas as lives que eu tenho lá, né? Pode rever as lives com calma. Foi uma forma que nós fizemos aí para conseguir pelo menos arrecadar um pouco, né, para poder manter o nosso trabalho. Então, quem tiver interessado em ser membro do nosso canal do YouTube, eu vou ficar muito agradecido, tá bom? E aqui, gente, ó, tô colocando um pouco de terra verde para brincar aqui ainda com as vegetações, ó. Essa parte toda que eu ainda tenho que fazer. Mas um pouco que eu já fiz aqui hoje, ó, vocês já perceberam, né, como que é a pintura. Quando você acha que a pintura está pronta, aí que a gente começa a fazer os detalhes, ó, ó. Legal, né, gente? Mas a live já está finalizando, né? As horas andam passando muito rápido, gente. Quanto tempo de live, por favor, aí? Quem pode me falar? Quem puder interagir aí, ajudar a divulgar, eu vou ficar muito grato. Então, eu vou mostrar o quadro de longe. Vocês viram aí que tem gente aí no quadro, né? Depois eu vou pintar essas pessoas, mas enquanto eu não definir totalmente o quadro, eu não vou poder fazer as pessoas, tá? Então, mostrando aí o quadro inteiro. Esse lado direito eu não consegui concluir ainda inteiro, né? Falta muita coisa. Essa parte toda aqui falta terminar, aqui falta terminar, mas hoje eu dei uns acabamentos nessa árvore, ainda falta, né? Mas eu já mostrei para vocês aí o que está acontecendo aí, os efeitos das técnicas, né? Olha como que está ficando interessante. Essa tela vai ficar muito bonita. E aqui tem as pessoas, tem uma criança aqui, tem uma senhora, tem um carrinho, que é um carrinho esquisito que não tem roda. Eu nunca vi um carro desse sem roda. Mas ele parece que é para arrastar no gelo. A imagem que eu tenho, ela não é boa. Eu já tentei fazer a pesquisa desse tipo de equipamento, né, que eles usavam na época, só que eu não consegui achar nada. Mas eu vou fazer o que eu estou enxergando ali neste modelo.
Mas o quadro está ficando muito bonito, um quadro gostoso de se ver. Ao vivo fica melhor ainda, claro, né? Eu espero aí que vocês que estão aí me vendo, espero que vocês tenham gostado dessa demonstração, desta aula. E eu sempre peço o favor a todos vocês me ajudar a divulgar as minhas lives, meu trabalho. Lembrando que eu faço quadros por encomenda. Né? Lembrando que eu tenho as aulas no meu curso. Agradeço demais a Dona Isaura. Dona Isaura está aí. Dona Isaura Carvalho Menezes. Obrigado, Isaura. Obrigado, Marquinho, por estar aí assistindo a live, prestigiando. É muito importante para mim, né? A quantidade de pessoas faz com que o YouTube mostre para mais pessoas. E assim meu trabalho é mais divulgado e automaticamente o meu trabalho cresce, né? Tá? Com as minhas aulas, com os meus ensinamentos. Obrigado a todos vocês. Boa noite, bom feriado a todos. E vamos continuar aí pintar. Vamos trabalhar as luzes. Sabemos que as luzes são importantes na pintura, mas para que tenha luz, temos que ter sombra. Aprenda isso, gente. Uma sombra boa faz com que a luz fique melhor ainda. Eu tenho o curso online, www.manecoraújo.com.br, e lá tem muita coisa boa, tá bom? Até mais, gente. Bom feriado para vocês.